Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Se agarra em
vós, com poder vossa mão me sustenta. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Desde a aurora ansioso vos busco, para ver vossa glória e poder. A uma só voz os três jovens cantavam no meio das chamas: bendito o Senhor, aleluia. Obras do Senhor, bendizei o Senhor, louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Santos e humildes, bendizei o Senhor.
séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Chamas. Bendito o Senhor, aleluia. Os filhos de Sião se rejubilem no seu rei. Salvação pertence ao nosso Deus, que está sentado no trono, e ao Cordeiro. O louvor, a glória e a sabedoria, a ação de graças, a honra, o poder e a força pertence ao nosso Deus para sempre. Amém. Cristo, Filho do Deus vivo, tende pena e compaixão. Cristo, Filho do Deus vivo, tende pena e compaixão. Glorioso estás sentado à direita de Deus Pai. Tende pena e compaixão.
paixão. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Cristo, Filho do Deus vivo, tende pena e compaixão. Todo aquele que me acolhe, não é a mim que ele acolhe, mas ao Pai que me enviou. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, que a seu povo surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca de seus santos, os profetas desde os tempos mais antigos, para salvarmos o poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós firmamos sem temor, santidade e justiça diante dele, enquanto perdurar em nossos dias, serás profeta do Altíssimo Homem-Lino, pois irás andando à frente do Senhor, para plainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas, e na sombra da morte são sentados, e para dirigir os nossos passos, guiamos no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aquele que me acolhe, não é a mim que ele acolhe, mas ao Pai que me enviou. Louvemos a Cristo Senhor, luz que ilumina todo homem e sol que não tem ocaso, e aclamemos com alegria. Senhor, Vós sois nossa vida e salvação. Criador do universo, nós vos agradecemos este dia que recebemos de vossa bondade e em que celebramos a vossa ressurreição. Senhor, Vós sois nossa vida e salvação. Que o vosso Espírito nos ensine hoje a cumprir vossa vontade e vossa sabedoria sempre nos conduza. Senhor, Vós sois nossa vida e salvação. Dai-nos celebrar este domingo cheios de alegria, participando da mesa de vossa palavra e de vosso corpo. Senhor, Vós sois nossa vida e salvação. Nós vos damos graças por vossos inúmeros benefícios. Senhor,
Vós sois nossa vida e salvação. Digamos agora todos juntos a oração que Cristo nos entregou como modelo de toda a oração. Vos acompanhe. Graças a Deus. Jesus.